Beneficiário Bolsa Mérito do Município Leque Sarmuto, Atostolo Lima Nulo, tratou na sirene conta bancária. Informação nehatou o diretor do Serviço de Educação Município Liquiçá, Carlos Lopes, Bestel e Edifício Ministério de Educação, Juventude e no Desporto, segundo ele. E de tal, maca, lá vale ser, por exemplo, nia e a minoria, mas lá vale ser nia e na manmate, se é lógico que a trata de mim. Agora, banco de critério, mas a cara que ela conta tem que ter esse critério, sabe? Razões ela marca prejudica atraso na loja e 629 mil para tratar fotona. Carlos Dihan, banco de critério precisa preencher documentos em BI, cartão eleitoral. Mebe estudante Sirei dari Sekik precisa usar cartão eleitoral e nangaman e prejudica. Jacinta Siqueira, STL News.